A mensagem que ele te traz é a seguinte: eu não quero as ações da Petrobras, não é isso? Por que eu deveria querer se eles não querem? Não é isso? Então, o que eu recomendo a todos é o seguinte: é uma empresa que está crescendo, que vem crescendo. Fazem 120 anos que ela cresce, não é isso? A oportunidade, ela não se apresentou exclusivamente para mim. A oportunidade, ela se apresentou para todos. Vou dar um exemplo, eu não gosto de falar em papéis, mas eu vou dar um exemplo prático. E comecei a comprar as ações, mesmo sabendo que ela não ia pagar um dividendo por enquanto, né? Eu comprei também algumas ações de uma empresa chamada... Eu sou apenas um aplicador disciplinado, não é isso? E que tem paciência, né? Que são dois ingredientes fundamentais para você alcançar uma boa renda mensal no segmento acionário. O brasileiro pensa mais em proteger o seu dinheiro do que ganhar o dinheiro, não é isso? Então, quando você aplica numa renda garantida, você está pura e simplesmente protegendo o dinheiro. Quer dizer, você está fazendo com que ele tenha uma atualização de poder de compra, de poder aquisitivo. Enquanto que você, investindo na geração de riqueza, você tem a possibilidade de evoluir e, claro, obter recursos de uma forma assim, bastante significativa através do investimento a médio e longo prazo, não é isso? Agora, lamentavelmente, os órgãos que dirigem os nossos institutos, eles têm uma sede muito forte em fazer com que o indivíduo haja no mercado de uma forma especulativa. Então, o que eu recomendo a todos é o seguinte, que não ingressem no mercado com o interesse ou com o intuito de fugir da renda fixa. Ingressem no mercado se conscientizando que o mercado de valores, através da aquisição de ações, via projetos de boas empresas, ele se constitui num investimento de altíssima qualidade, tá entendendo? E que pode, claro, sem dúvida nenhuma, gerar uma renda mensal ao indivíduo capaz de fazer com que ele se sinta confortavelmente, eu diria, aposentado, tá certo? Não se assustem com afirmativas de que o mercado vai produzir fatores negativos de alta monta, que você vai ficar pobre de repente. Isso daí é uma expectativa falsa, criada por pessoas que têm o interesse em que você não direcione os recursos para o segmento de ações, e sim para uma renda fixa, que eu considero sempre uma perda fixa, porque normalmente aquilo que você ganha nas aplicações de renda garantida, eles não acompanham a realidade da inflação. E outra coisa também que eu interpreto ser bastante importante: procure avaliar a sua visão, a sua intenção de como entrar no mercado, né? Se ele vai querer especular, ele tem que procurar um profissional que tenha a especialidade de especular. Com certeza ele vai perder, mas se esse for o DNA dele, o perfil dele, ele tem que especular. Até um dia ele vai se convencer que a única forma de se ganhar recursos no mercado é investindo. Essa é a única maneira, não tem outra. Não tem termo, não tem opções, não tem derivativos, não tem nada. Você tem que investir com as clássicas condições de ser disciplinado e ter paciência, porque as empresas precisam de tempo para gerar, para produzir, para vender a sua produção, para receber os recursos e para distribuir esses recursos. O cidadão que entra, nós temos visto aí alguns lançamentos que são considerados IPOs, né? Que nada mais são do que alguns controladores desejando se desfazer de posições. Quer dizer, o dono não quer, então... Vocês têm um exemplo, olha, prático, são exemplos práticos. Às vezes o cidadão chega para mim e fala assim: Bárcio, você tem ações da Petrobras? Não, eu já tive ações da Petrobras, quando elas custavam R$4,90, R$5, tá entendendo? Porque elas representavam o quê? Elas representavam um fator de expectativa de resultado positivo. Hoje,
O que que nós temos de mensagem? O nosso banco de fomento, chamado BNDES, chegou e falou, não, eu quero vender todas as minhas ações da Petrobras. Então, a mensagem que ele te traz é a seguinte, eu não quero as ações da Petrobras, não é isso? Por que eu deveria querer se eles não querem, não é isso? A Caixa Econômica Federal vendeu 200 milhões de ações, não é? Da ON. O BNDES vendeu 700 e poucos milhões de ações. Então, quer dizer, eles não acreditam na Petrobras. Por que eu deveria acreditar, né? Tá certo? Eu não compro só ações ON, eu compro ações que me permitem participar do projeto, tá entendendo? Nem sempre as ações ON de uma determinada empresa, elas estão disponíveis para você comprar. Eu vou te dar um exemplo prático, né? Eu estou comprando ações, e ainda hoje eu comprei ações da... Né? Então, eu montei uma meta que eu tô conquistando. Ontem eu conquistei essa meta. E o que que acontece? Essa meta eu levaria acho que 30 anos, né? Se eu fosse começar a comprar as ações do ideal, é porque não existe no mercado. Só tem ações preferenciais. Então, quando você quer participar do projeto e você tem apenas um caminho, sim, apenas uma possibilidade, você tem que comprar ações preferenciais. Então, eu não encaro as ações como uma renda variável. Eu encaro as ações para mim como uma renda fixa, tá entendendo? Eu não me preocupo com o patrimônio. As pessoas, vira e mexe, se preocupam com o patrimônio, não é isso? O que te traz resultado prático são os proventos que as empresas distribuem, não é isso? Então, o patrimônio é que ele oscila, o patrimônio é que é variável. Então, vou te dar um exemplo prático, não é isso? E é um exemplo bem recente. As ações, há não muito tempo atrás, as ações da Unipar custavam 25 centavos, não é isso? Então, veja que oscilação teve o cidadão que comprou essas ações em termos patrimoniais, não é isso? Então, houve uma oscilação. O fato dele ter tido um ganho patrimonial, esse ganho patrimonial, ele não tem condições de comprar alguma coisa, só se ele vender, tá entendendo? Então, o que realmente alimenta a estrutura no indivíduo são os proventos, que são os dividendos, são os juros sobre capital próprio, não é isso? Isso aqui alimenta. Para que ele possa, claro, ter uma convivência sossegada, feliz, né? Tranquila, entende? Coisa que, lamentavelmente, a nossa estrutura previdenciária não tem condições de proporcionar. Eu entendo que o apelo que o governo sempre fez para o cidadão direcionar os recursos, principalmente para a poupança, foram apelos assim, sistemáticos, né? E esses apelos, claro, nunca ninguém viu um apelo para se comprar ações, né? É verdade. Essa é uma verdade. Por isso que me encanta o fato de eu estar tentando fazer alguma coisa pelo mercado, como eu cumprimento vocês também, por terem essa mesma filosofia, não é isso? De tentar desviar a mentalidade de agiota no indivíduo para direcioná-la para um investimento a médio e longo prazo, não é isso? São aqueles indicadores naturais, não é isso? Principalmente os dados históricos, os indicadores que fundamentam uma história da empresa, não é isso? Você pega, vou te dar um exemplo prático que eu sempre gosto de dar, e outras também tem nessa... A Klabin, por exemplo, é uma empresa que tem 120 anos, não é isso? Se você pegar um livro que foi feito pela estrutura Klabin, pelos controladores da Klabin, que se chama A Saga da família Klabin-Laffer, é um livro sensacional que mostra uma trajetória. E na última página tem um negócio que é sensacional. Tem todos aqueles que estão diretamente envolvidos através da participação na Klabin como acionista e que recebem os dividendos, entendeu? Então é uma coisa maravilhosa. Os dados históricos, a operação, o setor de atividade, não é isso? A transparência da empresa em se comunicar, governança, a regularidade, não é isso? A regularidade de distribuir proventos, distribuir para todos aqueles associados que são familiares e acaba distribuído para todos, tá certo? E é uma empresa que está crescendo, que vem crescendo. Fazem 120 anos que ela cresce, não é isso? Como você pode ir se associando a outras que você
vislumbre os mesmos fundamentos, tá certo? Que são esses fundamentos da empresa estar no setor de atividade sem o qual a economia não vive, tá certo? Que eu considero serem perenes. Empresas que têm o quê? Uma tradição em montar uma política de distribuições, tá certo? Tem essa regularidade, enfim. Esses são os elementos todos. Um negócio chamado yield. Na verdade, eu não compro ações, eu compro yield. Então, eu tenho uma carteira que ela é inalienável, tá certo? E o que que eu faço? De vez em quando aparece alguma oportunidade que possa gerar uma alavancagem melhor, que a gente tendo disponibilidade, a gente entra numa operação dessas, né? Para poder ter uma alavancagem, para você ter mais recursos para comprar aqueles papéis que fazem parte da sua carteira passiva. A oportunidade, ela não se apresentou exclusivamente para mim. A oportunidade, ela se apresentou para todos. O importante é que as pessoas tenham tido uma postura semelhante à minha, entende? Coisa que, efetivamente, não aconteceu, é claro, com todos, porque a maioria acabou se sensibilizando pelos apelos governamentais, acabou se sensibilizando pelo temor que o banqueiro produz em relação a comprar ações, enfim, pelo próprio temor da imprensa, que em muitas ocasiões comenta fatos de uma maneira distorcida, entendeu? O fato de uma ação cair num determinado momento não significa dizer que você perdeu, você só vai ter o quê? Uma oscilação patrimonial, porque depois, no fim, ela vai acabar voltando, né? E outra coisa, tem que procurar um profissional que possa te conduzir a uma aplicação verdadeiramente positiva, não é isso? Eu vou dar um exemplo, eu não gosto de falar em papéis, mas eu vou dar um exemplo prático. Nós temos tido uma relevância em termos de muitos profissionais. Você vai levar 72 anos para ter o seu dinheiro de volta. Então, isso aí é um indicador que, claro, é um indicador que acaba sensibilizando. Só que as pessoas não pensam nessa alternativa. Elas pensam na ânsia, até na ganância, né, de ganhar rápido. Por quê? Porque são orientadas que o mercado de ações você ganha rápido, e não é. Para ganhar, você tem que investir. Investir, e você tem que ser parceiro. Parceiro de um grande projeto e parceiro do dono, tá certo? Então, ser um pequeno dono. Não ser um acionista minoritário, ser um pequeno dono, tá certo? Recentemente, tivemos uma crise sistêmica que abalou fundamentalmente a nossa estrutura acionária. Mas acontece que esse abalo, em muitas ocasiões, ele acaba sendo psicológico, tá certo? Por quê? Porque a empresa, ela não mudou, ela continua faturando, ela continua trabalhando, ela continua produzindo, ela continua vendendo, continua distribuindo, né? Em uma exposição de resultados da Sabesp, alguém perguntou o seguinte: o que a crise estava influindo na Sabesp, né? Então, o cidadão respondeu: na Sabesp nada. Está influindo nas ações da Sabesp. Por quê? Aí ele perguntou: posso lhe fazer uma pergunta ou duas? Pode. Diga uma coisa: por causa da crise, você não vai beber mais água? Ninguém mais vai beber água? Ah, vai. Por causa da crise, ninguém mais vai tomar banho? Vai. Então, a Sabesp continua como empresa. Psicologicamente, houve uma mudança na sua cotação. O que é? Acaba se transformando numa boa oportunidade para você comprar. Então, as crises, elas geram o quê? Elas geram oportunidades para a pessoa se posicionar de uma forma mais contundente nas ações. Foi isso que eu fiz sempre. Eu nunca torci por uma catástrofe, né? Mas eu me alegro quando existe uma crise, crise essa que gera a oportunidade de você comprar as coisas mais baratas. Por quê? Porque como eu sou um comprador de yield, o yield fica mais generoso. Preço baixo, oportunidade aparece, você não pode deixar de perder essa oportunidade. Tem que aproveitá-la, não é isso? O mercado de ações, você olhando ele de forma universal e como definição universal, ele realmente é um mercado de risco. Só que aqui no Brasil, ele é um mercado de oportunidades, tá certo? Por quê? Porque muitas ações já estiveram abaixo do seu valor de patrimônio
E o valor do patrimônio de uma ação seria o quê? Seria um sustentáculo de risco, não é isso? Se você comprar uma ação para um preço abaixo do seu patrimônio, você não está tendo risco nenhum, porque o patrimônio está garantindo. Geralmente, uma boa compra é aquela que você executa quando a empresa está passando por uma transformação. Ou ela teve um problema sério de produção, ou ela teve uma competição externa maior, não é isso? Ou ela teve uma má gestão, tá certo? Eu tenho ultimamente citado o caso da Paranapanema, não é isso? A Paranapanema, ela vinha de prejuízo, ela era uma empresa que o controle estava na mão do Estado, né? Através dos fundos de pensão, a Previ, a Petros, a Caixa Econômica, enfim. E foi uma empresa canibalizada, como foi canibalizada a Petrobras, a Eletrobras e outras mais, não é isso? Então, o que aconteceu? Resolveu-se criar condições de se reprogramar a empresa para um projeto que pudesse reconstruí-la à posição de resultados. E esse projeto, então, eu examinei, fiz a leitura do projeto, senti que o projeto tinha condições físicas, técnicas, operacionais, administrativas de prosperar e comecei a comprar as ações, mesmo sabendo que ela não ia pagar um dividendo por enquanto, né? Mas ela veio num processo de recuperação. A leitura que eu fiz, isso é importante, você fazer a leitura certa, né? A leitura que eu fiz era que é que ela mantinha condições de se recuperar. Ela foi progressivamente cumprindo as etapas dessa reestruturação. E o que de melhor aconteceu com a Paranapanema não estava no projeto, que era o quê? Que foi o fato dela sair da condição de empresa controlada pelo Estado, não é isso? E ser uma empresa agora gerida pela iniciativa privada. Isso foi uma das melhores coisas que aconteceu. E agora, ainda ontem eu li também que a China, né? A China vai ter ali a possibilidade de importar muito mais cobre beneficiado já, não só em Minas, não é isso? Cobre beneficiado, que é o caso que vai beneficiar muito a Paranapanema. Então, eu não acredito que pelo fato de ela hoje ser uma empresa controlada pela iniciativa privada, ela volte àquela condição anterior de quando ela era controlada pelo Estado e pelas fundações. Há que haver um pouco de paciência, esperar essa recuperação e quem sabe aí possa ser um prêmio muito bom para o futuro em termos de alavancagem, não é isso? E por que não em termos de dividendo também, né? A gente pode comprar alguma coisa que esteja no prejuízo. Eu comprei também ações porque eu fui visitar a Paranapanema, não é isso? Eu comprei também algumas ações de uma empresa chamava Forjas Taurus, hoje chama Taurus Armas, não é isso? Ou ela sofreu uma metamorfose fantástica e hoje ela está numa progressão de faturamento muito boa, não é isso? E a gente aposta, não é questão de apostar em termos de loteria, a gente aposta na recuperação da empresa, na gestão da empresa, porque essas duas empresas hoje possuem gestores muito competentes, tá certo? Então tem que comprar, investir, esperar, tá certo? Que com certeza terá resultado. Pessoal, tô aqui no cantinho, vamos lá, gravei a tela do AGF+, tá? Esse é o meu aplicativo, como vocês podem ver. A renda recebida nos últimos 12 meses, a renda a receber agora provisionada no mês de março, crescimento dos meus dividendos com as principais pagadoras e aqui a minha meta de ganhar 100 mil reais por mês em dividendos, tá bom? Tô chegando aí na metade da minha meta. Algumas outras ferramentas como o aportador, que te mostra o que tem o sinal verde aí para você possivelmente aportar. E neste momento aqui, eu cliquei nesta lupinha aqui em cima que te manda para o perfil da empresa. Neste caso, tô olhando aqui a TRPL com algumas métricas. Então, algumas métricas de dividendos, múltiplos, métricas aqui de balanço, principalmente margem, cotação, né, o gráfico aqui para ser algo mais visual,
rentabilidades e lá embaixo, proventos, tá? É uma ferramenta muito completa.